bolou todo ali com o goleiro Paulo, que bateu roupa, mas deu conta do recado. E no levantamento para o campo de ataque, o Davi desviou de cabeça e cedeu lateral para o time. Davi, o zagueiro central, está colocado também o Rodolfo, número 612. Vai para o pé direito do Davi. Foi lenta, a bola foi devagar, a parábola facilitou a saída do goleiro Paulo, que ficou com ela. Dia 2. Sempre esteve ali. Em cima da linha, tirou Davi com o goleiro vencido. E a bola não entrou pela excelente colocação do zagueiro do Velo, hein? Vamos rever?